Agência Nacional apresenta a Extração de Minérios, uma realização da Companhia Vale do Rio Doce Sociedade Anônima, Brasil. A Companhia Vale do Rio Doce vem contribuindo decisivamente para o desenvolvimento do país. Explorando as imensas reservas de minérios da zona ferrífera de Minas Gerais. Mediante uma política de reinvestimentos maciços, a companhia alcançou fase de grande prosperidade, reduzindo os custos operacionais e aumentando a produção. Sua exportação representa atualmente cerca de 80% do total das exportações de minério de ferro do Brasil. Métodos modernos de controle e de transporte possibilitam maior rapidez no escoamento da produção. A ferrovia utiliza tração quíntupla nos trens de minérios com locomotivas de 1.800 cavalos-força cada uma, rebocando 149 vagões carregados com 72 toneladas. O transporte a curta distância por cabos aéreos é bastante prático. A Estrada de Ferro Vitória Minas é um departamento da Companhia Vale do Rio Doce e constitui, por sua vez, uma empresa de economia mista, da qual o Tesouro Nacional mantém mais de 80% das ações. Em 1966, sua densidade de tráfego foi superior à de qualquer outra ferrovia brasileira em bitola de 1 metro. Vitória do Espírito Santo, ponto terminal do transporte terrestre. Homens com mais de 40 anos de serviço não se afastam do trabalho e continuam operando na manutenção do atual e moderno equipamento ferroviário. Terminal de Tubarão figura entre os 3 maiores portos de minério do mundo. As novas locomotivas de 3.900 cavalos-força, que são as mais possantes do mundo em bitola métrica, já estão trafegando. O comprimento total do trem é de mais de 1,5 km.
O Porto de Tubarão exportará em futuro próximo 20 milhões de toneladas anuais de minério de ferro extraídas das nossas imensas reservas, o que corresponde à cifra de 150 milhões de dólares. Dotado de instalações moderníssimas, permitirá a utilização de supercargueiros de 100 mil toneladas. Fator decisivo para o barateamento do frete marítimo. Tubarão é uma nova etapa na vida da Companhia Vale do Rio Doce e do país. Em mais de 25 anos de atividades, a Companhia Vale do Rio Doce permitiu ao país a economia de preciosas divisas e conquistou um elevado conceito no mercado internacional do aço. Levando o minério a todos os quadrantes, ela exemplifica a determinação do Brasil de aproveitar ao máximo sua enorme riqueza natural.